Aqui é o lago. Eu já vi na, uma vez no Globo Report, que os caras falam que tem a transposição do barco, vem ali, isso, entra ali, aí enche de água e sobe ele pra cá. Aqui é o lago artificial maior do mundo, esse daqui, sabia? Aquele é o maior comentário, lago artificial do mundo. Aquele comentário que a gente tava falando, eu e você, da Lucas. América, ah, sei. Sim, essa, minha filha, mas foi feita uma pesquisa. Essa barca aqui faz as vinícolas também, entendeu? Ah, vai até lá no veículo. É, ela passa nas fazendas, tudinho, que as fazendas estão na beira do São Francisco. Inclusa, aqui, eu tenho vontade de ir. Aí você faz o percurso todinho. É legal, mas ela sai de onde? Ela sai de lá? Eu acho que elas estão aqui porque o rio tá baixo, entendeu? Aí deve vir de Juazeiro para aqui e daqui vai, entendeu? Porque vocês não trouxeram água nem para dar uma boa. É água de coco aí, é só comprar uma pro cachorro. Vamos tomar água de coco para a gente beber. Só tem água mineral. Ó, acabou o coco. Pô, ele não deu na sorte nem no coco. Ixi, meu Deus, Beto. Pega meu cola. Pega não? Não. Segura ela no colo aí, pra não dar problema. Cadê a Nazaré? Tá lá pra trás. Ó o parquinho. Peraí, travou no para-choque, amigo. Saiu. Saiu. Vai lá, que eu seguro aqui. Põe a mãozinha aqui pro rapaz, pra fazer a manobra. Travou no para-choque dele. Aqui é o trecho, ó, do vão. Que eu vim andando. Tava mostrando. Aqui esse é o trecho que faz a transposição. Aqui enche de água. O barco vem de lá pra cá. Ó. É aqui que enche de água, não é? Aqui sobe, entendeu? E aqui é um. É uma comporta. De água. Aqui é um reservatório de aí água. Aí é uma comporta, né? Isso. Aqui esse reservatório de água é cheio, entendeu? Uhum. Aí as barcas ficam dentro e ele sobe. Aí o pessoal fica pensando que fica tudo no nível. Aí ela vai ficar no nível com essa água aqui, entendeu? Uhum. Fica no nível com essa água aqui. Mas aí da hora, hein? Passa, entendeu? Aí a água fica aqui suspensa nesse trecho. É. Olha lá. Aqui, vamos pro outro lado, fica melhor. A diferença. Só que pensar nas paredes lisas dessas. Se você quiser botar as mãos, não tem pra onde. Sim, manda. Ah, dá pra ir até lá embaixo, ó. É, da hora. É. E aí você fala, nossa, mas tem tanta água e o pessoal tá passando sede lá, né? Não, aqui é aquela questão de fabricação de energia, entendeu? É, eu sei. Não para. É. Mas de faltar água pra beber, isso é difícil, pode vir acontecer, entendeu? Mas muito tarde. Ó, é. Nossa, mas é alto, hein? Não, é o seguinte. Que da hora, meu. A porta que desce, entendeu? É, eu sei. Aí essa água fica igual a outra. Aham. Uhum. Entendeu? Caraca, que bagulho louco, meu. Que engenharia doida, né? Muito legal, legal mesmo. E é tudo feito de aço. Puxa aí. Assim, ó. O cuspe vem pro rosto aí. Vem, né? Por causa do vento. Ó, quer ver? Ele vai voltar. Ó, esse aqui não voltou não, foi embora. Foi embora. Da hora, hein? Dá pra ir até lá embaixo, né? É. Vou até lá. Olha que bagulho louco, meu. Muito da hora. Você não lembrava quando vim aqui? Aqui? Nunca vim aqui, não. É, eu vi só disso, por isso que eu não só me trouxe. Então, mas porque, o que acontece? Eu sempre venho pra cá, venho com pressa, não dá pra ir em lugar nenhum. Você sabia que agradeço a Gabriela, que ela que diz, vamos levar ele pra conhecer essa Bradinha. Muito obrigado, viu, gatinha? É porque eu vou ficar lá embaixo.
Usina hidrelétrica de Sobradinho. Tá vendo aquilo lá? Lá é um restaurante bem legal. Aonde? Lá embaixo lá, tá vendo? Tipo uma casa ali dentro. Ah, sei. Igual aquele lá que o senhor me levou aquele dia, né? Da cidade, vai por ali, mas ali parece uma estradinha, tá vendo aquele pessoal ali, ó? Ah. Chão ali, vai pra lá. Aí vai pela, aqui pela beirana, ó, o rio. O que é que o vento é só ali? Quando ele pega, ele para. Deve ser a gravidade. Os caras deveriam fazer uma área de estacionamento, mano. Para as pessoas estacionarem, fica perigoso largado ali as coisas. É. O cara tá tirando foto até da moto ali. Tanta coisa para ele tirar foto, tá tirando foto da moto. Já viu uma passar? Vi. O cara ia na velocidade da foto. O cara tá na Z1000 ali. É. Passou voando. Filmou, hein? Tá filmando. Tá filmando todo mundo, até a cachorra. Daí tudo vou pegar e passar com o computador de vocês depois. Para lá embaixo. Deus me livre. Aqui tem até umas escadinhas ali, ó, pra descer. Como é que faz pra saber que tá lá? Aqui não tem escada não, é na outra que tem. Não, aqui é a subida daquele negócio ali, né? É. Essa aqui é de amortecedor, ó. Ó, tá vendo, ó? É. Essa aqui fecha e aquela lá, é. Entendeu? Aí fecha todinho aí. Aí trava tudo aqui trava na tudo, coisa, né? As trava aí, tá vendo? Nossa, da hora, hein? É. Tudo, tudo legal mesmo, hein? Uma puta de uma engenharia, hein? É. Caraca. Que negócio bacana. Uma engenharia primeiro. Imagine construindo isso aqui, né? Como não é. Olha que da hora. Aqui tem uns braços hidráulicos, ó. É, tem a parte hidráulica ali. Atenção, acesso do vídeo da construção. A bacana velha que ficou encalhada aí, nunca mais... Eita, travou essa daí, hein? É. O cara tá ali pescando, né? É. Aqui é o Rio São Francisco ainda, né? É, o São Francisco aqui. Aí ele vai pra lá e vai dando aqui, a volta. Aqui, essa área aqui, só é pra passar os barcos, que é bem fundo, entendeu? Aí, afundaram. O Rio São Francisco vem ali, tá vendo? Ah, tá. Aqui é um canal paralelo que eles abriram. Aqui é um canalzinho que fizeram só pros barcos passar, né? Entendeu? Aquele barco da caixa que tava lá encostado é o que faz o turismo aqui também, né? É. Ali um. Ah, o cara tá pescando de tarrafa. Tarrafa. Olha lá. Vamos ver se ele pegou algum peixe. Mas não é proibido pescar? Nessa época tá proibido, mas de tarrafa não pode. Dá um gol aí, ó. Não, ei, o restinho abre a garrafa pra botar pra milho. Joga ela ali pra ver se ela volta. É de você. Tá filmando? Tá, tá filmando. Dá um tchauzinho aí. Cai nada, gente. Vocês é muito apavorado. É, pois não seja apavorado não. Depois não deixa a gente chamar de... Mas essa é negativa, hein, tia? Pelo amor de Deus. Ali deve ser uma câmara, né, de ali? É. Hã? Olha lá, fica pra lá e pra cá, né? Ah, não. Ali é o negócio do catavento ali, ó. Que vai direcionando o vento. Vai dizer qual a direção e a velocidade. Marcel?
aquela parte ali, ó, tá vendo aquela parte ali? É. Ali fica as turbinas, é. Pode ver que tem até os guindastes ali, que quando foi colocar elas, precisou do guindaste. É, e pra tirar, pra conserto também. É, isso, dele, pra manutenção. Ali lembra muito. O escritório fica tudo ali embaixo. Ali. Lembra muito o Porto de Santos. Lá tem bastante desses estaleiros. Assim, né? Lá nos estaleiros tem. Aqui tem escadinha. Ó, a escadinha marinheiro. Você desce um lance, entra, dá uma volta, desce mais outro, até chegar lá embaixo. Daqui eu já desci muito já, hein? É igual ali, ó. Mesmo modelo lá, ó. Você vê no lugar da escada, você vai deixando, é fechado. Isso. Cair, né? É, pra não você cair mesmo. Você tá preso. Isso. A altura, acho que, se eu não me engano, é dar 3 metros de lance, mais 3, mais 3. Ei, deixa um pouco de água. Tá vai pra cachorro. É assim, você me falou. Falou o quê? Tá pegando a corda do Nissou que ele tá falando? Pegando quem? Você explicar. Tá escutando. Tá ouvindo a voz do Tom? Tá. E aí, tia Socorro, beleza? Tia Socorro, beleza. Tá tudo funcionando aqui. Ô, tia Socorro, é uma peninha, você não tá aqui mais a gente. Né? Vem do lago de Sobradinho que tá ganhando água, graças a Deus. Que tava você não passa quase... por aqui não, tá rachado. Mas ela vai ver o vídeo depois. Agora já temos 5%, então já melhorou um bocado. Uhum. Ai, Socorro, a cachorrinha da Gabriela, o nome dela é Millie. Ela já conhece? Ela conhece a Millie? Conhece, sim, eu acho que sim. A Millie é muito atrapalhadinha. Ela é meio desengonçada. É que tudo pra ela é novidade, né? Ah, Socorrinha, meu parceiro é um tabaco. Eita lasqueira. Mas ele corta. Não, isso aí vai ficar tudo pra vocês verem. Não, e eu vou levar não, também. Não, mas quando eu for publicar, eu vou cortar algumas coisas. Onde é que a Júlia Nazaré vem? Deixa ela, estão vindo devagarzinho. Eu também, que a Nazaré me alega. Daqui a pouco deixa a Júlia ao Léo. Oxi. Já tem que pegar. Por quê? Uma assim, leva a tua, tá pra lá. Oxi. Tem ali. Oi. Bem legal, né, essa comporta. É, isso aqui é muito bacana. Tanto essa como aquela lá que fecha lá. Aqui deve ser quantos metros? Mas é engraçado, ó. A embarcação entra aqui, eles fecham lá. Fecham lá. Aí tá... abre essa daqui. Aí fica aqui. Aí a água daqui desce. Aí começa a encher aqui, a embarcação levanta e ela vai pra lá. Certeza, é assim. É da hora, hein? Aqui deve ter quantos metros, vou dizer agora, vou colocar por placa. Eu vou botar 1,20 m cada placa, depois eu vou dizer, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 placas, 17 vezes 1,20. Vou dizer agora. São 25 placas. Oi? Hã? 25 placas. 25 placas. Bora. Vem, Mili. Entra lá pra cá, fica pegando. Fica de graça. Mili. Olha lá o nosso cachorro. Ixi, tá contra o sol, ó. Ah, que beleza. Aqui. Vai enxergar ninguém. Virem assim. Ô, descarregou. Vai, seu pai. Hã? Agora nós vai carregar. Agora os ventos que vai levar nossa cara. Agora os ventos vai chacoalhar os cabelos. Vai, vai. Vigia, Nazaré. Vai, rapaz. Vai. Tô tomando aberto. Chega de onda. Não, pra cá. Para lá. Vai. Vai, Nasa. Vai, enquanto você tira a foto, te filmo. Não, velho, faça isso não. Tirou, Nasa? Sai, Gabi, que eu sou nanica. Deixa eu tirar do lado da Virgem. Espera aí. É, tira aqui, ó. Ah. Sou Nanico. Deixa eu ver essa última aí. Até a milha olhou. Não tô falando, olha minha. Aí, vem a mão do Fanã. Deixa eu ver. Sou esperto, minha filha. Descarregou, Deli. Descarregou. Ah, oi. Oi.
Oi. 17 livros. Não é? Já descarregou. São 27. Aí. Não, não. Tá errado. 24 metros e 40. É. 20 metros e 40. Uhum. É grande. Viu? É grande. É pra olha, caramba. E ali são energias da eólica. Essa é eólica, eu sei ali. É eólico. Uhum. Mas teve um homem que ele surfou uma onda de você. Então, o outro é só. Mas esse aqui é muito lindo quando tá cheio. Não tem esse espaço aí, tudo é água. É, eu sei. Mas não. Pai, mas tem mais água lá pra baixo. Também, né, que tava muito seco, né? Agora tá melhor. Mas você sabe que esse lago aqui é que abastece todos os projetos? É. É daqui que sai a água. E aqui que sai a água também pro pessoal da Cê. Dos distritos pequenos, né? Não, porque nós temos o próprio rio assim, que não é água. Né? É. Distribui, mas os projetos é daqui que sai. É. Ei, ó, paquerando a filha, ó, gente. É fêmea? É outra fêmea. Não dê bola, menino. É fêmea. Só se for lésbica. Não dê bola também. Ela quer brincar. É fêmea. Não. Olha a moto. Olha a outra. Olha a outra. Olha o tamanho da cachorra, mas é osada também. Agora chegou um macho aí, ó. Ai, o amigo amor, pai. Olha a moto. Cheira o chipio dela. Tem um cheiro. Tô mostrando a sujeira, tá? É, diz que passou uma moto, você passou uma moto igual a tudo, viu? Eu vi. Eita, esse pneu aí, ó, não furou não? Não, o pneu tá zero bala, deixa eu pegar minha mochila. Pode aí, agora. Agora não, daqui vai, continua, já sai pra lá? Não, vai descer. Ou vai voltar pra cá? Hã? Como é que faz? Não, continua aqui, aí dá a volta. Aí, aí pega a cidade, que é Sobradinho, que é pertinho, depois vamos embora. Não, então, tá. O que você tá fazendo aí, moça? Olhando sua moto, não. Vai acabar com a coluna, hein? Acaba não, cadê minha luva? Por favor. Ele, moça, a gente tá falando que as coisas é assim. Ele disse que ele não acaba não, pô. Ah, bora, gente. Tem sapatinho dele aí, ó. Ele pega 100 quilos, não pega 30. Ah, porra, disso é que fica no banco. Tá? É, fica no banco. É. Eu não fico com peso, só fico com peso na hora que desço. Bora, bora, entra. Bora, menino. Encerrar mais um vídeo por aqui. Um forte abraço a todos. Valeu, fui.